São jovens que moram nas suas periferias, são jovens negros, são jovens que lhe faltam muita coisa. E acreditam muito que as políticas públicas que vão resolver essas coisas. Tanto que eu queria até fazer um apelo aos vereadores aqui, que estão presentes ainda, o vereador Escuta, o Cosme Araújo, né, o vereador Nerival, o vereador Roman, o vereador Alisson Mendonça, o vereador Ivo Evangelista, o vereador Guedes e também ao vereador Fábio Magal, que está ocorrendo em nossa cidade, desde o final de 2012, início de 2013, uma mobilização dos jovens aqui, que fazem a discussão sobre política pública e juventude, para a reformulação do Conselho Municipal de Juventude. Sabendo que esse conselho ele tem tamanha importância, principalmente em averiguar se as políticas públicas de juventude do governo federal, do governo estadual, do governo municipal estão sendo efetivadas, estão ocorrendo de verdade, estão na prática sendo realidades. E nós estamos agora em processo de captação de assinatura, porque esse projeto de reformulação desse Conselho Municipal de Juventude ele vai vir para a Câmara de Vereadores como um projeto de iniciativa popular. E estamos correndo, né, contra o tempo para que a gente, o mais rápido possível, a gente consiga efetivar as mais de 5 mil assinaturas necessárias, que seria 5% do eleitorado de Ilhéus, para que esse projeto de lei entre na Câmara de Vereadores como projeto de lei de iniciativa popular. E eu já peço de antemão, né, uma maior atenção dos vereadores nesse projeto, que ao ele chegar à casa, que se aprove o mais rápido possível, porque é um projeto de lei que vai beneficiar diretamente e indiretamente todos os jovens da cidade de Ilhéus, por conta dessa reformulação e de transformar, dentre várias outras coisas, esse conselho em um conselho deliberativo, onde o jovem conselheiro, né, um jovem que sofre cotidianamente, que sente na pele suas necessidades, ele possa estar, efetivamente, através do conselho, ter uma participação maior nas políticas públicas do nosso município. E na segunda-feira, às 19 horas, no bairro Teopônio Vilela, vamos estar realizando a primeira audiência pública para discutir a LOA, o orçamento anual, com a advogada na Associação de Moradores, às 19 horas. E amanhã nós teremos nesta casa um curso de oratória e de noções de gestão pública do Legislativo Municipal. É o Embradesc que está trazendo este curso aqui para Ilhéus e vai ser aqui na Câmara Municipal de Ilhéus. Os vereadores estão todos convidados e amanhã estaremos aqui. Muito obrigado, senhor presidente. O curso é 8 horas da manhã, viu? 8 horas da manhã, na quinta-feira. Agradecer ao Marcos, aos vereadores e ao público geral. Essa semana também foi aqui.